remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Fala, galera do YouTube, aqui quem fala é o Naldo Criatório, aves suculentas, para mais um vídeo do canal. Você que não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreva, curta, comenta e compartilhe para mais pessoas estar aí assistindo esse vídeo. E você que já é inscrito aqui no nosso canal, já deixe seu like, comenta bastante, compartilhe para geral possa ir assistindo esse vídeo, beleza? Bom, galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar essa belezura e, como vocês podem ver aí, a floração do nosso cacto Lobívia, a floração dessa lindeza, gente. Estamos na época da primavera aí, no início da primavera, e chegou a época da floração tanto de cactos, tanto de suculentas. Então eu vou mostrar para vocês, como sempre eu andei falando em alguns vídeos aí, já mostramos o cacto do nosso Echinopsis sublimidata, também mostramos aí do nosso... Me fugiu a memória, mas se eu não me engano é uma paródia que a gente já mostrou semana passada da flor amarela. E chegou a vez do nosso lindeza, do nosso lolô, o nosso famoso cacto Lobívia, que eu amo bastante por essa floração maravilhosa e por esses cactozinhos arredondados. E eu vou dar também algumas dicas de cultivo a partir de agora. Bora lá! Bom, gente, olha que espetáculo de floração. Como eu falei que agora estamos na época da floração, na época da primavera, que eu estarei mostrando todos os cactos que floriam aqui em nossa coleção. E chegou a vez dele. A vez de quem, gente? O nosso cacto Lobívia. O nosso Lobívia florindo pela segunda vez. Já floriu no ano passado, temos até vídeo dele aí, se você quiser. Procura aí direitinho aí para vocês verem o nosso lolô, o nosso famoso cacto, né? Que eu vou chamar de lolô, o nosso Lobívia florido. Lembrando que no ano passado, se eu não me engano, ele floriu duas flores, se eu não me engano. Esse ano está repleto de botões e ainda vai florir muito mais. Lembrando, gente, que eu não utilizo nenhum algum produtinho que ajude na floração dos meus cactos e nas minhas suculentas para florirem. Eu não gosto. Eu deixo florir naturalmente, só utilizando o que? O sol pleno e minha famosa terra que fica debaixo da copa das árvores. E as terras que ficam debaixo da copa das árvores, que eu misturo junto com o substrato, e meus cactos e minhas suculentas se dão super bem. Lembrando, o Lobívia no sol, ele fica com essa coloração mais marronzada, mais escurinha. No sol pleno, gente, ele fica com essa coloração meia marronzada e escura, como eu falei com vocês. E na meia sombra, fica com a coloração meia esverdeada. Para a coloração, tem que ter muito que, Naldo? Muito sol, gente. Quanto mais sol, mais chance o seu cacto tem de florir. Olha que espetáculo, gente. Three flowers. Três flores, gente. É simplesmente o espetáculo. Olha que lindo, gente. Olha que maravilha de cacto. Sou apaixonado pelo cacto Lobívia. Você tem esse cacto? Se você não tem, eu aconselho você ter esse cacto em sua coleção. Porque ele simplesmente é bonito tanto pela sua formação, que ele é um cacto redondinho, tanto também pela sua floração alaranjada. E você sabia que tem a coloração do Lobívia amarelo e a flor meia vermelha, se eu não me engano, ou rosa? É isso, gente, é isso mesmo que vocês ouviram. Tem sim, e eu vou tentar conseguir. Será que a gente conseguiu outro dia que a gente foi no mercado da nossa cidade e comprou um? Não sei, né, gente? Mas em breve a gente vai saber, porque o que eu tenho lá está também com um botãozinho já para dar floração. Só que o outro fica na meia sombra.
que eu deixei lá pra mim ver a floração dele em breve. Olha que lindeza, gente. Olha que espetáculo de flor. Todos detalhadinhos, gente. Olha que detalhes lindos dentro dela. É um laranja, é meio fraco por fora, é meio forte, na verdade, por dentro, ó. E um pouquinho de amarelo, pouquinho, nessas partes aqui, ó. É linda ou não é, gente? Eu amo o cacto lobívia. Revisando nossas dicas de cultivo dele. Como qualquer cacto, como qualquer suculenta, necessita de sol pleno. E você pode utilizar o substrato, misturar com a terra comum ou a terra debaixo das copas das árvores. Rega uma vez por semana. Posso deixar na chuva, Naldo? Posso. Quanto mais chuva, melhor. E o seu cacto vai desenvolver muito, muito mais. E é isso aí, gente. O vídeo não vai ficar tão grande. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de curtir e comentar e compartilhar e adicionar o sininho de notificação. Fiquem por Deus, galera, e até. Fiquem com Deus, galera, e até a próxima. Luto contra vozes que me dizem que eu não sou capaz, contra enganos que me dizem que eu não vou chegar. Música.